Fala pessoal do canal, aqui é o Ronaldo DK trazendo para vocês o Ninja Combat, AK Neo Geo Ninja Combat, um beat 'em upzinho. Nunca joguei, lançado em 90. Vamos conferir aí. Vê se é fácil de gamer score. Ou não. Caraca, bonequinho feio, velho. Entendi nada, mas vamos lá. Só tem um boneco? Que desgraça! Caraca. Um chaco do possível. Toma ali o dragão. Fogo, mano. Joguei feio. Joguei feio da porra. Que boneco de plástico. É o ninjinha da Mattel. Pega a espada. Ele anda todo cagado. Só tem um boneco. Que feio, velho. Sessão da tarde, mano. Vou pegar. É isso, gente! Acabei de pegar a Axe do Golden Axe. Pega o Chaco que é melhor, filho. É, ele não pega, ele é mongoloide. Retardado! É que retardado! Jogo de Taubaté, né? É isso, cara. Que medonha. E as conquistas não pipoca, não, mano. Tá sendo conquista nenhuma no bagulho. Eu tô ficando neurótico. Que jogo horrível. Horrível, mano. Ah, ninjas, cara de pênis. E o carrinho? É o Alf, velho. Carrinho, sabe o carrinho? Caralho, olha isso. Porra tosca do caralho, hein? Todo cagado. Ninja Combat. Que porra de jogo horrível, cara. Campeão! Eita porra! Massageador de cargas. Peguei o massageador. Uma porrada todo mundo. Eita! Puta boneco mal feito, mano. Pega o massageador, o animal. Eita! Caralho, olha o nap do cara, maluco! Olha o gordinho, mano! Olha o gordinho vem com fome pra cima de mim! O gordinho com fome! Caralho, que jogo podre, mano! Que porra de jogo é esse, mano? Olha o gordinho, mano! Olha aquele gordinho ali, meu! O gordinho feliz! Ele já é todo cagado, que jogo bosta, mano! Caralho, nunca tinha visto essa merda desse jogo, não. Nunca vi algo tão medonho na minha vida. O gordinho, mano. O gordinho é o grande destaque. Era pra ser jogável, o gordinho. O gordinho com o seu olhar de fome. Quebra essa porra, viado. Eu vou com o Chuck do Chuck. Consegui jogar o Wii. O gordinho, mano. Eu quero chegar no gordinho de novo. Ah, você tá de sacanagem. Vou ficar soltando poder de raio pra cima de mim. Eu que tenho as estrelinhas de fogo. Taubaté. Vem na mão. Que jogo imundo, cara. Que jogo imundo. E não é fácil de conquista não, hein. Ah!
Toma! Eita, que lindo! Rombei. Rombei os meninos. Pega uma arma. Pega uma arma, descei. Olha essa bosta de axe aí. Ninja Combat. Jogo horrível. Chegando perfeito. Take this motherfucking burning! Ah, jogou fora o Taibo do Bruce Lee. Olha isso, cara. Olha como é que ele quebra a parede, a porta. Que desgraça. Volta, volta. Vou pegar esse massageador, não. Eu vou só no... Aqui é só do Bruce Lee, ó. Pau, mata pau. Que isso? Caralho! Para, ninja! Escapau! Olha o gordinho feliz! Ele morreu já? Não deu nem pra apreciar o gordinho, mano! Porra! Cadê? Eu quero outro gordinho pra bater! O gordinho veio feio e morreu! Morreu na hora! Infarto de maionese! Péssimo! Ih, caralho! Olha o knife! Olha o knife do chefe, mano! Caralho, aqueles bichos! Tem um switch lá de bater! Que jogo bosta, cara! Para! Vamos parar de palhaçada! Só tô com um bicho! Ah, ele é prova de fogo! Caralho, que jogo bosta, mano! E é ruim de conquista ainda essa merda. O que eu tenho que fazer, velho? Caralho, eu tenho que fazer 600 pontos no caravana. Puta que pariu, velho. Olha o naipe do jogo. Vá, merda. Puta de um ninja escroto, cara. Olha a musiquinha de porra louca. É que o Taibo. Olha lá, caralho! Porra! Do nada eu tô porrada! Tô batendo e tomo porrada! Dá um tempo aí, ô bando de ninja escroto do caralho! Ela vem os irmãozinhos Flip Roy! Toma bola de fogo no peito! Porra, é essa? Fica pulando igual a bicha! Ah, se fuder, rapaz! A ninjinha vermelho! Fazer 600 pontos é brincadeira isso. É brincadeira, mano. Jogo medonho. Ricou, quentinho. Toma. Olha isso, olha isso. Pegue a arma. Pegue a arma. Sessão da tarde apresenta o Thiago. Lá. Horrível, cara. Tentinho isso daqui, na moral. Morri, cara, olha. Desgraça. Os puta ninja que vem no arrastão, ó. O ataque deles é o arrastão. Para, porra! Que é isso? Para. Caralho. Cara, que jogo maravilhoso. Olha isso. Vai lá, vai. Abre a porta com toda a sua fúria e arte do Ninja Master. Olha, meu Deus do céu. Dá um arrepio na pele isso daí. Maravilhoso. Eu joguei jogo melhor no Nintendo, cara. Isso aqui nem parece Neo Geo, essa porra. Parecendo aqueles Neo Geo piratão. Neo Geo piratão, velho. Apollo. É jogo de Neo Geo pirata essa porra, hein? Ai, gordinho! Olha! Ai, meu Deus, que lindo! Olha esse gordinho, mano! Caralho! Muito foda! Ele conseguiu viver mais agora. Que
gordinho sensacional, cara. Tudo faceiro, viu? Só pelo seu olhar. O olhar de quem quer uma maionese no sanduíche. Cara, vê essa porra. Que escroto, gente. Que escroto do caralho. Muitos ninjinhas. Já quebrei a piroquinha dele. Oi, derreteu! Mano! Morre, demônio! You defeated the boss! The boss! Yeah. Caralho, olha o grito! Yeah. Eita porra! Who are you? Eu sou a You're cara. The man who. Olha as vozes! My name is Musashi. I escaped the Genyotai spell and came through after the last. Caralho, gravaram no microfone do Bozo isso daí, velho. Let me go with you. Musashi is now one man. Olha as vozes, mano. Gravado no. E ela posso ficar de boneco? Ah, é player? Dois player. Caralho, gravado no microfone da Xuxa, velho. Karaokê da Eliana. Sai, pessoal. Caralho, como é que eu vou tirar 600 mil pontos dessa porra, velho? Olha as gostosas. Aí tá tudo porrada. Eu tô com porrada. Eita, era uma ilusão. Agora aparece a Maria. Caralho. É aquela pipoqueira da Eliana que vem com o karaokê embutido. Ah, velho, como é que eu vou fazer 600 pontos nesse jogo? Olha, outro gordinho pra... Outro gordinho maravilha. Caralho, da onde eu vou tirar 600 pontos nesse jogo, gente? Eu tinha 16 segundos pra acabar. Caralho, que jogo podre, velho. Cara, se superaram esse daqui, hein? Deus do céu, tem que fazer 1200 no high score. Tá maluco, cara. Eu não consegui terminar essa porra não, cara. Esse aqui eu acho que não vai dar não, hein? Queria pegar a espada ninja, que ele não pega, que ele é burro. Toma. Kaimi. É muito mal gravado esse jogo. Caralho, olha o naipe do som do jogo, mano. Horroroso. É, o jogo. Esse jogo foi. Ele foi feito. Pagaram esse jogo com crack. Ele foi financiado com drogas, isso aqui. Feito no Peru. Foi feito no Peru, mano. Caralho, do nada, olha isso. Sou atropelado por isso. Eu não tomo golpe, sou só atropelado pelo arrastão de ninjas. Ninjas praianos. Não tem nada nessa coisa. Vem o. Um dos ninjas é o Alf, velho. O é teimoso. Carrinho explode. Tô sem vida já, velho. Onde é que eu vou tirar 600 pontos nesse jogo, velho? Surreal. Surreal, velho. Essa arma aqui que era pra ser a mais maneira, mais poderosa. Dá um golpe no ninja mais fraco e ele continua vivo.
Ó a cara dele. Dá gosto de morrer pra ele. Maravilhoso. Que jogo fantástico. Vou tentar outro modo aqui, cara, mas... Esse aqui eu acho que eu não vou completar, não, cara. Meu Deus do céu. Desenhado com... Porra, desenhado por um retardado mental, velho. Até eu desenho melhor que esse boneco aí, velho. Porra, fala sério. Ainda mete as conquistas impossíveis de fazer. Vou pegar essa espada aqui pra ver qual é que é. Ó. Eu tô achando que o bagulho é aí sem nada, cara. O macete do jogo é estranho. Eita, o viadão. Ninja é o Ninja Village People. Dá pra entender esse jogo. Tomando uns golpes. Nada a ver, cara. Ah, o áudio do jogo me mata. O áudio é tão bosta. Eu morro no áudio. Carrinho aqui, infinito. Só que não dá ponto. Desce ponto. Oh, se fudeu. Jogo maravilhoso isso aqui. Não. Não desrespeitem o jogo do Ninjinha aí, pessoal. Pior que o Double Dragon do Nintendinho, cara. É mais feio que o Double Dragon do Nintendinho. Olha esse inimigo! É uma honra morrer para o gordinho amarelo. Porque ele é um personagem fantástico. Eu não fiz nem pontuação pra upar ponto no rank da puta que pariu, velho. Porra! Cacete de jogo, mano. Impossível, isso aqui é impossível. Usar especial. Yeah. Um jogo emocionante. Gráfico tridimensional. O estilo do jogo é muito bom, mas o jogo Beat'em Up é muito legal, mano. Esse jogo aqui é a coisa mais medonha que eu já vi.
Dá almofada na cabeça. Muito mal feito, cara. Muito mal feito, cacete. É só você olhar o gordinho amarelo que virá a seguir, o Gema de Ovo. Caralho, ele tá possuído. Ô gordinho, na moral, o que tá acontecendo contigo, cara? Porra, primeira vez você morreu com um golpe só. Agora tá enfeitando. Cara, o som desse jogo é muito bizarro. Who are you? Pelo amor de Deus, não. Ah, aprendi. É botar pra baixo o animal. Ou como o Sashi, que parece o Prince of Persia, né? Oh, meu Deus do céu! Ai, parece o Alex. O Shinobi transou com o Alex Kidd que nasceu, velho. Olha a espadinha dele mesmo. Olha as mulé, mano. Olha as mulé do jogo, mano. Porra, é essa? Esse ninja aqui é bom, hein? Olha a Jucineide ali. Parece a minha tia, porra. Olha, liberou a conquista. Ei, 400 mil. Vai, minha tia. Mata a minha tia. Olha o gordinho bronzeado. O gordinho bronzeado. Me matou. Caralho. O gordinho bronzeado. Meu Deus, que boneco maravilhoso. Tinha que botar ele no Marvel vs Capcom, porra. O gordinho bronzeado, mano. Ele apareceu na tela, eu fiquei sem reação. Eu, caralho, o gordinho bronzeado. Tipo, morri. Porque, meu Deus, que personagem é cada personagem mais surpreendente. Ai, ai, não consigo parar de jogar. Ai, que jogo maneiro. Ai, meu Deus, que lixo, meu. Nossa, o que é uma Pepsi. Gordinho bronzeado. Ó, os carinhas vieram grudado. Ó, poderosíssimo você. Poderosíssimo esse poder aí. Tô pegando a manha. Tô pegando a manha. Bronzeado de Taubaté. Passar as férias no Rio de Janeiro. O poder do ninja do fogo. Fantástico, mano. Chaco. Pra lá. Ah, que isso, gente? Eu tô dando porrada, a porrada tá passando por dentro dos bonecos, cara. Que porra é essa? Ai! Não tem sentido. Eu vou continuar pra ver o gordinho. Gordinho, maravilha. Oh.
Olha a bundinha dele. Caralho! Gordinho, na moral, velho. Você tá muito louco, cara. Pera aí, porra! Roubou minha ficha. Caralho, olha o gordinho. Gordinho! Ah, sem a minha arma vai ficar difícil. Né? Ou sem a minha arma vai ficar difícil de enfrentar esse bracinho de punheta aí, pô. Ah, eu sei jogar já, gente. Eu... Oh, fiz tudo certo, chegou no gordinho, ele me rabou. Gordinho da bundinha. Oi. Uau. Solte o poder! Solte o poder! O poder do ninjinha! Você não vai roubar agora! Guarda o arrastão dos ninjas aqui! Ó, diferença. Do lado, ninja. Tudo mal feito, gente. Os bonecos mal posicionados. Caralho, como é que ele destrói a parede, mano? A madeira é horrível. Sou as estrelinhas esdrúxulas. Cara, na moral, tô com medo desse gordinho. Que é isso, gente? Caralho, tô com medo do gordinho agora. Vai tomar, meu. Tá roubando? Deita de cara no chão. Se você não roubasse tanto, não tinha maltratado. Agora vem os bracinhos da punheta. Punheta Arms. Olha lá. Caraca, eu morri junto do chefe. Porra, morri, perdi minha vida ao mesmo tempo que o chefe estava morrendo. Who are you? Pelo amor de Deus, já cheguei essa história. Ah, Prince of Persia com Alex Kidd. Olha, o naipe do boneco, mano. Olha o naipe do boneco, cara. Ai, poderosíssimo isso aí. Hell. Fala Hell, cara. Olha, gostosas! Mal feitas! Crush me with your love. Já diria Conan. Crush me with your love. Minha tia! Mata minha tia! Para, gente! Para! A bolinha do... Tentaram fazer a bola do tartaruga ninja. Olha a cara dele! Psicopata! Aí, batei. Gordinho. Vai cair o buraco. Vai cair o buraco. Ah, data minha tia. Eu vou morrer. De dor. Ah, eu fui atropelado por um monte de ninja mocorongo. Que jogo horrível, cara. Que eu não consigo parar de jogar. Não sei como é que passa daquela parte ali, velho. Zoado esse jogo, cara. Vai ser fácil completar, não. Tô tentando entender a mecânica.
Acho que eu vou ter que continuar indo com esse carinha aqui. Se empolgaram. Morre não, é? Solteiro especial na tua cara, mano. Botaram a pontuação desse jogo pra fazer o Game Score completamente surreal, cara. Tem que fazer. O High Score eu tenho que fazer 1.200 pontos, cara. Eu tô com dificuldade de chegar na segunda fase. Fazer 1.200 pontos nessa desgraça desse jogo, cara. Surreal. Totalmente surreal. Ele só... Eu tô tomando uns golpes que não tem nada a ver, cara. Só assim pra matar o gordinho aqui. Tudo roubado. Ah,
Ah, vá. Interrompe sempre minha mão. É jogo medonho, cara. Cara, que jogo. Who are you? Jogo medonho, cara. Vou tentar ir com esse. Feito. Esse jogo, eles estão pedindo 1.200 pontos para fazer a conquista do high score, cara. Cara, tinha que ser só derrotar o primeiro boss e acabou, velho. Tipo, não tem sentido. A jogabilidade é medonha, até para quem gosta de Neo Geo, de beat'em up. Caralho, e o modo original é 3.000 pontos. Caralho! Surreal, velho. Muito podre. Valeu, Claudinha. Obrigado aí. Cara, não tem como não, velho. Pessoal do Mixer, valeu aí a companhia. Mais tarde eu volto aí. Valeu.